Mr. Ricardo Levadas, requested to ask you to call the citizens of the United States of America, recorrer Pedro Aurelio Rosa de Farias. E você vai ser o relator no 549-860, que está na seguinte situação. O voto de Vossa Excelência não quer provimento, do voto do ministro Mendes de Direito, que abria a divergência para dar provimento, e o vice-ministro Eros Grau, que deu provimento ao recurso, pediu visto no ministro Brito, acompanhando o relator para negar provimento. O senhor foi suspeito para guardar a composição completa. Então, estamos em julgamento, ambas as causas, a palavra está com vocês. Pois não, senhor presidente, ambos os RS tratam da mesma matéria e a questão debatida nos dois RS é a seguinte: trata-se de desembargadores aposentados que pretendem ter direito ao foro privilegiado, ao foro especial por exercício de função. Pretendem ambos ser julgados pelo Superior Tribunal de Justiça. Eu estou distribuindo meu voto, senhor presidente, e como já proferi voto anteriormente na turma e depois iniciamos aqui, já no tribunal, eu estou dizendo, me pronunciando no sentido do desprovimento do recurso, entendendo que o desembargador, quando aposenta, torna-se um cidadão comum, portanto não tem mais foro privilegiado. Estou dizendo que essa minha decisão está em consonância com a jurisprudência da Casa, cito aqui a HC 80717 de São Paulo, relatora pela qual a ministra Ellen Grace, em que o plenário Supremo Tribunal decidiu que, com o cancelamento da súmula 394 dessa Casa, afastou-se a competência originária do STJ para proceder ao julgamento em razão da prerrogativa de função do desembargador federal do Distrito Federal do Tribunal Regional do Trabalho. E aí eu cito também um julgamento do RE 291485, sendo do ator ministro Nery da Silveira, uma decisão que, apesar de monocrática, resume bem o posicionamento da corte quanto à questão. E o ministro Nery da Silveira, com aquela proficiência que é habitual de seus pronunciamentos, ele disseca a questão, e eu então peço licença para prosseguir aqui, os senhores estão com, as senhoras estão com voto na mão, e aí digo que trago algumas considerações da natureza doutrinária, direito administrativo, e digo o seguinte, para terminar brevemente: a vitaliciedade dos magistrados brasileiros não se confunde, por exemplo, com a life tenure garantida de certos juízes americanos, norte-americanos, em especial aos membros da Suprema Corte dos Estados Unidos, os quais continuam no cargo enquanto bem servirem e tiveram saúde para tal. Para nós, no entanto, importante nós, dele podem ser afastados pela vontade própria, sentença judiciária, disponibilidade, aposentadoria voluntária e compulsória. Prerrogativa, porém, não deve ser confundida com privilégio. Fora por prerrogativa de função dos magistrados, isso me parece importante, senhor presidente, existe para assegurar o exercício da jurisdição com independência e imparcialidade, constituindo assim como ocorre com a imunidade dos parlamentares, antes uma garantia dos cidadãos, e só de forma reflexa na proteção daqueles que temporariamente ocupam certos cargos no judiciário ou no legislativo. Não configura evidência, podendo assegurar aos membros da magistratura ou a integrantes de qualquer corporação. É uma missão de José Afonso da Silva, entre aspas, uma condição para o exercício da função judicante, que exige certas garantias especiais de permanência e definitividade do cargo. Tratando-se de uma prerrogativa da instituição judiciária e não da pessoa do juiz. Então, digo dessa forma, a súmula 45 desta Corte, editada na sessão plenária de 1º de 10/64, contraria a sua atual jurisprudência e, mesmo que não tenha sido cancelada, inaplicável ao caso, visto que deriva da competência que o Supremo Tribunal Federal possuía, com fundamento ao artigo 101.1c da Carta Política de 46, de processar os julgados embargadores dos tribunais dos Estados e do Distrito Federal dos Territórios. Eu fiz essa alusão, essa súmula, que tem nome aplicável, que foi mencionada justamente nas razões do recurso.
tenho, estou dizendo, portanto, não é o suposto fundamento junto dessa Suprema Corte, um breve provimento ao recurso e a ambos os recursos, entendendo, portanto, que desembargador aposentado é julgado. Perdão? O 549 você já tinha votado, né? Já tinha votado. De qualquer maneira, estamos escolhendo os votos. Mr. Rosa. Senhor presidente, eu também entendo que o foro por prerrogativa de função, na medida em que, pela própria natureza do Instituto, ele já se afasta, ele afasta o princípio da igualdade, só se justifica em função do exercício do cargo. E aí se justifica, sim, diante da necessidade, no caso específico da magistratura, de garantia da independência judicial. Uma vez aposentados, comigo da compreensão do eminente ministro Lewandowski, e também do ministro relator, que assim votou, no sentido de que, como cidadão, os magistrados, ainda que vitalícios e vitaliciedade, não se confunde o instituto de voz com prerrogativa de função, de foro, no caso foro privilegiado, eu entendo que eles não detêm mais o privilégio, dito privilégio de foro, por isso nego provimento ao recurso, pedindo venha aos que entendem de forma contrária. Eu estou colhendo por enquanto o voto do 549. Ministro Camilo. Também, presidente, eu acompanho o ministro relator no sentido de negar provimento aos recursos. O relator foi o ministro Ricardo Lewandowski. Então, estou exatamente acompanhando no mesmo sentido, até porque a prerrogativa é do cargo e este cargo fica quando o juiz vai embora. Portanto, todas as garantias inerentes ao cargo permanecem no cargo e a pessoa deixa, portanto, essa qualificação, em que pese, em alguns casos, a Constituição ter assegurado o direito do uso do título, da permanência do título, mas realmente talvez aí esteja grande confusão, exclusivamente no bem-estar, talvez, que a Constituição garantiu, mas que não significa que o cargo permanente possa ainda ser, de alguma forma, estender os seus efeitos, que viraria, neste caso, privilégio no sentido monárquico mesmo. Eu também estou acompanhando o relator, fazendo a juntada do voto neste sentido. E Joaquim Barbosa. Presidente, pelo nome da opinião do ministro Lewandowski, uma pequena correção. Sua Excelência disse que o desembargador, ao se aposentar, torna-se uma pessoa comum. Eu acho que o desembargador já é uma pessoa comum. Ele só perde o privilégio, esse privilégio absurdo que é o foro privilegiado. Acompanho o relator. Obrigado, presidente. Luiz Gilmar Mendes. São dois. Um todos votam, presidente. No 546-609, todos nós, eles já morreram, presidente. Mas eu sempre falo que eu vou dar a minha vida, eu sempre falo que eu já morreu. Mas eu quero só falar duas vezes, mas eu vou negar duas vezes, fica muito forte. Não, excelência, eu quero sim. Não se preocupe. Do ângulo do aposentado, é preciso considerar que a aposentadoria é um sair dos quadros estatais, né? Sair para não voltar, né? Se a aposentadoria é legal. É um desgrudar-se, né, dos quadros estatais, como quem corta rente, cesse, um cordão umbilical. Quem era membro do poder, uma vez aposentado, passa a ex-membro do poder. Já não se vincula a ele. E por outro lado, por outra volta, são indissociáveis a prerrogativa de foro e o exercício do cargo. Né? Porque a prerrogativa não é intuito personae, não é da pessoa. É intuito funcione, é da função. No caso, a dignidade
que se confere não é propriamente ao magistrado, é ao cargo de magistrado. É preciso deixar isso bem claro. É, ocupar um cargo de magistrado, não é, ministro Marco Aurélio, digamos assim, cantar o hino do Flamengo, uma vez Flamengo, sempre Flamengo, né? Uma vez magistrado, sempre magistrado. Não é. A aposentadoria retira do magistrado esse título funcional. É, de sorte, senhor presidente, que com a aposentadoria não há mais deveres, né, por parte do magistrado aposentado. E também não há mais direitos que são típicos do magistrado em atividade. Nem ônus, nem bônus. Nessa medida, o voto do ministro Ricardo Lewandowski me parece irretocável. Quanto à observação de excelência, ministro Joaquim Barbosa, que o desembargador já não é uma pessoa comum, claro que todos nós comungamos desse ponto de vista, porque na magistratura, todos nós somos, lato sensu, servidores públicos. E servidor público não é outra coisa senão servidor do público, né? do mais simples funcionário, do ponto de vista hierárquico e remuneratório, o presidente da República, ministro do Supremo Tribunal Federal, etc. Senhor presidente, eu acompanho o relator em tudo e por tudo. Presidente, um dos casos acho que tinha sido objeto da divergência ministro Menezes direito, né? E eu me manifesto exatamente nessa linha. Entendo que, a despeito do limite estabelecido de quanto à idade ou à não vitaliciedade em sentido amplo que vem do direito americano, a mim parece, e me parece que a sua excelência fundamentou bem, que faria todo sentido que a prerrogativa de foro acompanhasse o desembargador no caso, ou quem eventualmente viesse a ter essa prerrogativa, ministro ou juiz de outro tribunal. Eu me lembro do texto do ministro direito, dizia: se um magistrado é vitalício no exercício de sua função judicante, se eventualmente em razão dessa atividade comete determinado ato que pode ser imputado como objeto de determinada ação, esta não se refere a qualquer atividade posterior ao exercício da função judicante, mas ao revés, ao converso, refere-se concretamente ao exercício da função judicante. Quando o magistrado, sob qualquer circunstância, em qualquer instância, em qualquer tribunal, exerce atividade judicante, tem de ter, até por princípio de responsabilidade do sistema constitucional, a proteção que a Constituição lhe assegura. Não bastasse esse fundamento, a meu ver, suficiente, pelo menos insisto na perspectiva em que enxerga o problema posto o julgamento desta Corte. Posto ao julgamento desta Corte, o nosso país recentemente criou em 2002, participou do chamado Estatuto de Roma, que aprovou o Estatuto do Tribunal Penal Internacional. Desse estatuto consta um dispositivo integrado pela legislação brasileira relativo à garantia dos juízes que o integram. Trata-se do artigo 48, que explicitamente diz: o Tribunal gozará no território dos Estados Partes os privilégios e imunidades que se mostram necessários ao cumprimento de suas funções. Os juízes, os procuradores adjuntos e o secretário gozarão no exercício das suas funções ou em relação a estas dos mesmos privilégios e imunidades reconhecidos aos chefes das missões diplomáticas, continuando a usufruir de absoluta imunidade judicial relativamente às suas declarações orais ou escritas e aos atos que pratiquem no desempenho de funções oficiais após o termo do respectivo mandato. Chamava a atenção, Sua Excelência, então, para esse dispositivo do Estatuto de Roma. Na minha avaliação, dizia Sua Excelência, então,
o Tribunal Penal Internacional quis assegurar no seu estatuto exatamente a proteção ao exercício da atividade judicante. Não haveria outro sentido, ou privilégio, que não é privilégio, mas prerrogativo dos magistrados, senão de cobrir, proteger e assegurar garantia necessária ao exercício da função, conforme a prerrogativa específica conferida pela Constituição por meio do inciso 1º do artigo 95. Entendo, primeiro, para não me alongar mais, que a matéria pode, dizer Sua Excelência, sim e deve ser submetida ao julgamento do Pleno desta Corte, por conter essa particularidade que, ao meu sentir, deve ser enfrentada. Em segundo lugar, se enfrentada, como entendo, deva ser, minha convicção é, e aí então eu pedi a vênia ao ministro Ricardo Lewandowski, para conhecer do recurso interposto, assegurando esse magistrado aposentado, plena prerrogativa das garantias inerentes à magistratura, constando que o ato objeto do processo foi praticado no exercício da função judicante. E essa questão já foi objeto, em parte, de um debate nos idos de 1952, nesta corte, em que se discutia essa temática, numa perspectiva em que se dizia, na ementa, um acordo em que participou o ministro Nelson Hungria, tem os desembargadores, ainda que estejam servindo nos tribunais eleitorais, assegurado o foro privativo do Supremo Tribunal Federal para o processo de julgamento dos crimes que cometem no exercício de funções eleitorais. Tais crimes são de responsabilidade. O artigo 12, letrado para o eleitoral, não abrange juízes daquele tribunal que foram ministros ou desembargadores. Não se modificam as regras de competência assinaladas pela aposentadoria que sobrevenha do magistrado. Assim, presidente, já à época se afirmava que no requisito da vitaliciedade estava inserida, estava implícita também essa prerrogativa. E veja, em relação ao magistrado, isso faz tanto mais sentido, porque é cada vez mais evidente que, em muitos casos, ele arrostará a situações que vão demandar ânimos, talvez, que possam afetar a própria imparcialidade. Eu fico a imaginar, por exemplo, um corregedor, uma corregedora do CNJ, que depois seja submetida a julgamento, o mesmo presidente do CNJ, que depois seja submetida a julgamento em primeiro grau. Isso aqui não tem nada a ver com privilégio. Quando se fala em prerrogativa de função, é bom que se diga, isso tem uma razão de, há uma razão de existir esta opção, que não tem nada a ver com privilégio, é a presunção de que órgãos com uma dada estatura, uma dada formação, estarão menos suscetíveis a eventuais, vamos chamar assim com todas as letras, populistas e populismos judiciais, que nós sabemos que ocorrem. Então é nesse contexto que isso não tem nada a ver com privilégio, mas é uma prerrogativa de caráter funcional. É nesse sentido que estava se dando. O que há, na verdade, em torno do foro, realmente, é a sua utilização para populismo judicial fácil. Para populismo judicial fácil. É isso? Sim. Todo respeito. Eu também me baseio no conceito técnico de prerrogativa. Prerrogativa é direito subjetivo, mas não é um direito subjetivo conferido a uma série aberta de beneficiários, mas uma série fechada. É um super direito. Mas no caso, prerrogativa dos magistrados, elas respondem a uma exigência técnica. É condição de exercício ativo e independente do cargo. Se já não há exercício do cargo, não subsiste a prerrogativa. Essa é a discussão. Indagação que vale para tudo. Às vezes admitiria a prerrogativa de foro quando o objeto da demanda seja a prática de um ato do exercício da função. É disso que se cuida.
É isso que o dos entendidos houve uma processo desse grupo da Previdência de se preservar a prerrogativa de foro quando o ato tivesse sido praticado no exercício. O tribunal refutou esse entendimento. Mas entrou em personalidade de parte do artigo 84 do Código Processo Penal. Assim, é o seguinte, um parlamentar que tem foro especial e que está sendo processado por algo que fez antes do exercício do mandato, se é que vai ser essa tese, também não teria foro privilegiado, foro especial aqui. Meses. Eu não tenho voto nessa, mas tenho voto Você está em julgamento. Que? O ministro Menezes, no voto preferido, nesta 549-560, ele explicitou, ele abriu a divergência então, explicitou a diferença dos cargos temporários de mandato para o cargo de magistrado, que é vitalício. E a vitaliciedade, segundo o voto dele, daria e configuraria essa distinção em relação àqueles que exercem cargos temporários e manteria então a prerrogativa de foro. É só aqui para defender a posição da cadeira que, com muita honra, sucedi Sua Excelência. Essa é uma discussão delicada que o Supremo Tribunal Federal vai prevalecer essa tese também. Nós estamos auto-otorgando também foram privilegiados. Ou seja, quando nós apresentarmos, claro, como ministros vitalistas da Corte, se não julgar a própria coisa, se é isso, se não julgar a própria coisa, quero ser um cidadão comum. Aí eu me senti gritado, né, como diz a mesa, a Câmara dos Comuns, e ter os direitos de dever de um cidadão comum. Mas veja o absurdo que isso levaria. Qualquer magistrado do país preservaria esse privilégio, essa prerrogativa, dizem, né, de foro. No entanto, a mais alta autoridade do país, a mais legitimada autoridade do país, que é o presidente da República, que é eleita no nosso país com 130 milhões de votos, essa autoridade não teria essa prerrogativa. Os magistrados que não são eleitos, que têm uma legitimidade mitigada. A revisão da súmula 394, porque o entendimento é de que os atos praticados no exercício do mandato gozariam da prerrogativa, houve então a revisão. Até porque o foco na época, a gente sabe, eram os tribunais, eram os parlamentares que acabavam perdendo o mandato. E não havia autógrafa de licença, essa é uma razão subjacente na opção do tribunal, não havia autógrafa de licença porque foi antes da reforma constitucional ocorrida. Então o tribunal, na verdade, recebia o protocolo da denúncia, mas não podia prosseguir. E aí depois o parlamentar perdia o mandato e começava então a estipar, o processo ficava aí barato. Então foi nesse contexto que o tribunal fez a revisão da sua súmula e depois esse quadro mudou. Mas nós temos esse fenômeno hoje, portanto, do passeio social. Você não se me permite apenas uma parte? Eu penso que a matéria está vencida, presidente, porque um processo objetivo. Nós declaramos a inconstitucionalidade do parágrafo 1º do artigo 84. Uma reação do Congresso, né, ao cancelar o processo.
esse parágrafo fosse análogo à persistência da prerrogativa de foro como praticado o ato no exercício do mandato alusiva ao cargo. Agora, se reabrirmos a discussão, entendermos que prevalece a prerrogativa de foro, e aqui a prerrogativa funcional pela parte não pessoal, se nós entendermos dessa forma, nós estaremos restabelecendo um preceito que já declaramos inconstitucional no processo objetivo. Nem o parágrafo primeiro não é o outro quadro, não. Porque veja a reação da diferença em 2002, e seria esse parágrafo que nós declaramos inconstitucional. A competência especial por prerrogativa de foro, de função, relativa a atos administrativos do agente, prevalece, ainda que um pleito ou ação judicial sejam iniciados após a cessação do exercício da função pública. O que propomos? Que, no caso, esse preceito, eu repito, trazido à baila em relação ao cancelamento de verbete da súmula da jurisprudência predominante do Supremo, esse dispositivo seria conflitante com a Carta da República. Podemos restabelecer um julgamento? Podemos dizer que o que decidido, como ressaltado pelo relator ministro Ricardo Lewandowski, no voto preferido na de 2797-BF, deixa de ter valia? Não, o preceito foi fulminado. Foi fulminado a partir dessa premissa. Competência, por prerrogativa, é de direito estrito e é algo ligado não à pessoa, mas ao cargo em si. É uma prerrogativa funcional e não pessoal. Por isso que eu penso que é vencida a matéria. A matéria é muito vencida, a matéria não está vencida. Não está vencida porque é outra causa pretende. Foi exatamente o que o ministro Diego colocou nesse debate. Foi um distinguish em relação à interpretação sobre a questão da vida e sociedade. Não se trata de restabelecer a matéria legislativa, porque nós estaremos cuidando e abrindo uma exceção contra o público interno. Mas essa é a discussão que se coloca, essa é a discussão de conveniência, não é a discussão de interpretação profissional. E em relação a isso, portanto, é que se colocou a temática. E não era um tema novo, tanto era um tema novo, que isso foi discutido pelo Tribunal 52, nesse habeas corpus 32.097. Quanto à discussão sobre se deva ou não o presidente da República ter esse tipo de garantia, e ele gosta, inclusive, da imunidade, há debate no Congresso e há reunião aprovada no Senado nesse sentido. No sentido de estender no mesmo sentido que fez a lei. Portanto, não é disso que se cuida. Aqui estamos discutindo apenas a interpretação do dispositivo a propósito da vitaliciedade. E o que disse então o ministro Direito? Que no conceito de vitaliciedade estava inserido também a preservação da prerrogativa do foro. E nós sabemos que, por razões básicas, é evidente a possibilidade, a necessidade mesmo de que em muitos casos isso se faça. Basta ver a situação de um corregedor atuante, mandado tribunal, que agora se submeta a um processo em primeiro grau, para que se saiba como isso vai ser conduzido. E se sabe como será conduzido. Em geral, nós sabemos como isso ocorre. Então, presidente, é só em relação a esta colocação. Agora, se se vai interpretar como conveniente ou não, isto foge, isso é metafísica jurídica. Isso não tem nada a ver com a intervenção do texto que está se discutindo a vitaliciedade. Amanhã um colegiador do CNJ, um integrante do CNJ que esbarra na compulsória, submetido ao primeiro grau. Um juiz que agora vai decidir o seu caso. Isso são múltiplos os exemplos que dizem respeito exatamente à proteção institucional que se quer dar ao sentido mesmo da prerrogativa de foro.
No mais, o que existe aqui é, um bocado de demagogia jurídica. O mesmo argumento do republicanismo, de que se fala, eu cito um exemplo do presidente americano, é equivocado. Nós vamos ver um dia que ele vai ter uma situação americana. Nós vamos ver quem promoveu, depois processado. Isso diz, ah, esse é o meu modelo, quem é o modelo? Eu já tive a oportunidade em debates e discussões fora do colegiado, em sala de aula, em academia, em palestra, quando questionado, eu defendo o foro de prerrogativa de função e não vejo nenhum privilégio, pelo contrário. Pelo contrário, eu vejo privilégio começar o processo nas instâncias inferiores, os prazos de prescrição que o legislador nos dá para julgar, com trânsito julgado, uma ação penal. A prerrogativa de foro, em debate, eu já disse o seguinte, que agora trago ao colegiado para reflexão, exatamente nesse ponto que Vossa Excelência toca, ministro Gilmar, de que esse discurso do republicanismo ele é colocado invertido, a meu ver. Porque o republicanismo é o seguinte, eu fico pensando, desconheço, pós-Constituição de 88, em Estado Democrático de Direito, um tribunal local que tenha dado ordem de prisão ao seu governador. E o Superior Tribunal de Justiça já determinou a prisão do governador do Estado. É só esse tema que eu vou estar fazendo. Essa é a reflexão dos senhores. Isso é se a competência para julgar a penal fosse do tribunal local, se prisão temporária seria fazer isso. Pois não é para o juiz de primeiro lugar. No Superior Tribunal de Justiça, isso não é privilégio, pelo contrário, é ter autoridade. Exercer a autoridade. Exercer a autoridade exatamente porque está absolutamente isento diante das relações de poder ou relações conjunturais ou relações locais para julgar de maneira mais isenta do que o julgador local. E outro ponto importante que foi manipulado na opinião pública, que era o não funcionamento, a não atividade da chamada jurisdição do foro. Por quê? Porque, na verdade, nós sabemos, a maioria dos inquéritos aqui existentes no Supremo Tribunal Federal são inquéritos que envolvem parlamentares. E até, muito recentemente, até os anos 2000, necessitava-se da licença. Logo, os processos não tinham, de fato, andamento. E aí se dizia, nunca julgou. E quando havia julgamento, havia absolvição, se dizia, ah, mas só absolveu, não condenou. Esquecemos, inclusive, as querelas políticas que marcam muitos dos processos que chegam aqui. Nós vimos esses dias ainda na tribuna esses casos envolvendo querelas políticas que se convolam depois em ações criminais e resultam em absolvição. E outra coisa que é importante destacar, tribunal existe para julgar, não é para condenar. Não é? Até no sangue se diz, né? Primeiro é preciso julgar para depois condenar. O que existe para condenar é tribunal nazista, é tribunal soviético. Então é preciso ter essa dimensão do caso. Mas é um apanhado muito mesquinho dessa realidade. Então é nesse contexto, portanto, que se deve julgar com tranquilidade. Posso dizer, não, está se fazendo, sim, uma opção política no sentido de não se empregar a outro. Não é que não é de privilégio, não se trata de privilégio. A prerrogativa de foro aqui realmente, e deveria proteger o presidente da República, realmente fora do mandato. Porque fora do mandato